Muito bom dia a todos. Estamos aqui na presença do padre Cláudio, do pastor Paulo, na inauguração do supermercado Casa Garcias, em São Bernardo, Maranhão. O supermercado Casa Garcias, uma estrutura de primeiro mundo, especialmente para todos os seus clientes bernadenses em todo o Baixo Parnaíba. Que em tudo que fizeres a tua mão, e te abençoará na terra que o Senhor, teu Deus, te deu. O Senhor te abrirá o seu bom tesouro no céu, para dar chuva à tua terra no seu tempo e para abençoar toda a obra das tuas mãos, e emprestarás a muita gente, porém tu não tomarás emprestado. Quero dedicar esse texto a vocês e desejar que as bênçãos do Senhor impetrou sobre o seu povo no Antigo Testamento de Israel, como também se estenda ao seu povo no Novo Testamento, sejam derramadas sobre a vida de vocês. O Grupo Garcias, com todos os seus funcionários, inaugura o maior supermercado do Baixo Parnaíba, na cidade de São Bernardo, Maranhão. Salmo número 37 e o versículo número 5. A palavra de Deus diz assim: deleita-te no Senhor e Ele realizará os desejos do teu coração. Salmista Davi, quando escreve este salmo, um dos reis mais bem-sucedidos do mundo antigo, ele entende que as bênçãos que nos advêm, provêm de Deus. E eu tenho certeza que o Eliseu e a dona Lucimento também entendem isso. Por este motivo, convidou para Cláudio, convidou a mim, para nesta cerimônia está rogando a Deus para que continue com suas mãos estendidas sobre este lugar. E eu creio piamente